Ó, coisinhas velhas que se encontram à venda na região da Santa Ifigênia, em São Paulo. Trequezinho da Sam. Olha só. O velho nome de servidor. Loja sendo atendido pela Stephanie. Endereço? Rua Vitória, número 200. Rua Vitória, número 200, São Paulo, na região da Santa Ifigênia. Isso daí, gente.